meus queridos, estamos começando mais um dia aqui na montanha e hoje, com esse cenário de tirar o fôlego, nós vamos começar a fazer um treinamento, porque mais pra frente vocês vão ver que a gente quer fazer uma coisa muito doida. E hoje é dia dos pais e a gente vai fazer uma trilha aqui na montanha, porque a gente tem um carinha que precisa muito fazer isso, que ele tá aqui, né, filhão? Dá bom dia. Sim, mas eu tô fazendo os cajados. Ah, os cajados. Então, se tá chegando agora no canal, se inscreve, clica no botãozinho vermelho aqui embaixo, ativa o sininho pra receber as notificações, pra acompanhar a gente na trip de hoje. Né, vidinha? Cuidado! Pack our bags and get in that car. Onde é que tu vai hoje, filhão? Eu vou lá na caminhada no... A gente vai fazer a grande caminhada da montanha hoje? Sim, mas até quando ficar com sede, ainda bem que tem a ditadora. Tem água, comida, tudo. Hoje é dia dos pais, gente, pra gente aqui. E a gente vai fazer uma trilha bem longa, né, papai? E vamos tomar café lá na trilha. A gente acordou, agora é quase 7 horas. Pedimos comida pros bichos. Arrumamos toda a mochila. Olha o tamanho da mochila do João. Ele tá levando tudo, comidinha e tal. E a gente vai fazer um cafezinho lá. Vamos lá? A minha mochila, na verdade, gente, tá gigantesca assim, porque eu quero levar muito peso pra gente treinar, né, filho? A partir de... Quer falar, estão chupando água no hidratador da mamãe. Ah, no hidratador da mãe, né? A minha mochila, a gente tá começando a fazer esses treinamentos, porque em breve vocês vão ver a gente talvez fazendo uma grande expedição. Sim, sim. A minha ansiedade está muito grande. A ansiedade está muito grande? Sim, e eu quero ir agora. Tu já tá com a mochila pronta? Sim. Ô, pessoal, antes vou levar vocês juntos. Ah, sim. Então bora lá então, fala assim, bora pra trilha. Bora pra trilha. Eu tô levando na minha mochila um fogareiro. Um fogareiro? O que mais tem na tua mochila? Câmera, lança, homem-aranha, lanterna. Tudo isso? Sim. E quem é que tá indo com nós hoje? O Cassiano. O Cassiano, dá bom dia, Cassiano. Bom dia. Cassiano é vizinho aqui da montanha, ele vai caminhar com nós hoje, já é aventureiro, já fez muita trilha, gosta disso, né? Né, filhão? Sim, mas eu acho que eu tô bem ansioso pra comer lá em cima. Ah, tu tá ansioso pra chegar a hora de comer? Sim. Ô, Cassiano, o que que tu falou? Que na cidade aqui a motivação é maior, como é que é? É um pouquinho melhor, né, cara? Você acorda e vê prédio concreto, aqui você vê aquilo lá, ó. É um pouquinho melhor, né? Fala, Antônio, já tá até com a luva do pai, ele falou que ele tava com as mãos geladas, né? Gente, se vocês ficassem escutando, ele tá falando a trilha inteira desde a hora que saiu de lá. Numa empolgação, né, filho? E pá, aqui dá um bom lugar da volta, olha, aqui tem banquinho. Pra sentar? Ah, bancos, tem banquinhos. Né? Olha a vista, gente, como é que a gente tá aqui. A gente já deve estar nos 1.300 metros de altitude aqui, ó. Estamos subindo mais. Ah, tem um barulho da... Ô, galera, olha só, isso que vocês estão vendo atrás da gente aqui, ó, é tudo pinos de reflorestamento, então não se preocupem, porque a montanha inteira tem muito disso, é uma madeira que foi plantada para fazer o corte,
Pra poder usar com tábua, fazer caibros de casa. Então, provavelmente na tua casa aí deve ter algum móvel ou alguma coisa na estrutura da casa. Ou a caixaria de concreto foi feito com estrutura de pinos. A gente estava no meio aqui fazendo a nossa caminhada aqui na montanha. E a gente se deparou aqui com uma dessa barraquinha aqui, que é onde o pessoal que tá tirando os pinos aí, que eu mostrei pra vocês, ó, mostra pra cá, ó. Olha só. Tem mais madeira aqui lá. Aqui tem um monte de madeira aqui, sendo tirada. E olha ali, gente, os caras, ó, aqui no meio da montanha, os caras brutos aqui, a galera que trabalha com essa madeira, normalmente a galera mais bruta, assim, dos interior, os caras separando lixo, olha ali. Limpinho, tudo separadinho, o lixo ali, ó. Organizado. Pô, agora eu botei fé mesmo nos caras. Amor, mostra isso aqui. Não, a gente só viu em filme essas coisas. Olha isso aqui, gente. Essa aqui é qual, João? A carregadeira? Essa aqui, ela tem um negócio ali que ela junta os pinos, coloca aqui dentro que é pra tirar dos barrancos. Porque a gente vai mostrar pra vocês ali a próxima, que é aquela que corta o pinos e, tipo, já pica ele do tamanho certo. Mas olha o tamanho dos pneuzão, cara. Meu Deus. E olha só o tamanho. Meu Deus, olha a corrente, cara. Imagina se isso cai. Caraca, não põe, que né? Doido, cara. Olha, ô filho, vem aqui, vamos tirar uma foto com o pai aqui, ó. Não, é com o pai. Ah, ele quer ver as outras, mostra ali. Olha ali, amor. Essa aqui tá até com o pegador aqui, ó. Olha, ela tá... Ah, ela tá agarrada na árvore, olha lá, filma lá, amor. Vamos lá pertinho mostrar. Uhum. Olha só, ela é uma escavadeira. E aqui, ó, na ponta... É igual uma PC assim, ó, só que na ponta. Meu, que doido, cara, olha ali. Olha só, ela corta na medida. Olha. Nossa, vem aqui, amor, mostra aqui de perto pra galera entender. Olha só, ela agarra o negócio, ela agarra o pinos, segura e ela corta. Cadê? Lá embaixo tem um... Cadê o negocinho que corta? Ali embaixo ela tem uma faca, tipo uma motosserra que corta. Aí depois ela corre isso aqui pela madeira e corta lá em cima do tamanho. Daí ela vai ficando tudo picadinho, pequenininho assim, ó. Que doido, né, filho? Sim, legal. Eu nunca tive numa dessas de perto. De perto não, né? Mas ó, tá aqui, ó. A PCzona, ah, as duas, ó. Oh, a gente podia ir agora ir lá no portão do mês comer, que vamos, tá ficando com vamos comer, então. Oh, gente, já dá pra fazer uma comida? Ah, já dá pra comer? Já, vamos tomar um café, então. Tem uma bancadinha aqui pra cozinhar. Ó, filhão, Antônio, o que, que você trouxe pro seu lanche na trilha? Pra comer, pra comer. Laranja. Cadê a laranja? Tá logo ali. Ah, mas tá descascando já a laranjinha dele. Ele tava só pelo lanche, gente. Tava correndo, só... correndo. É isso. It's the fire in the rain. Smile within the pain. It's the life but insane. Cannot know from where it came. It's the way you cross the floor. Before you head on out the door. It's the figure on the wall. Eu uso mais do líquido. So many times I hear the call. Já tá gostando, né? It's the silence of the room. Turn before you bloom. Another shadow for the blind. Think I'm gonna lose my mind. Although I'm running up a hill, I feel I'm always standing still. Can't remember where. Galera, lembrei de uma coisa agora. Toda vez que eu ia fazer trilha, assim, quando eu era menor, assim, tinha uns 12 anos, 11 anos, e aí a minha mãe fazia comida pra mim levar, olha que nostalgia, cara. Eu fui numa trilha contigo. Tu foi numa trilha uma vez que a minha mãe fez, ela sempre fazia pão com maionese e ovo, cara. E olha o que eu fiz a aqui. A gente tinha 13 anos. Instintivamente. 13 anos a gente. A primeira trilha que eu e a Dai fizemos junto, a gente tinha 13 anos, é verdade. E era um morro, né? A gente subiu o morro da antena lá em Jaraguá do Sul, e aí a minha mãe fazia pãozinho com maionese e ovo. Mãe... Beijo pra senhora.
Eu e a Day, a gente tava muito tempo já se enrolando, né, amor, pra voltar a fazer isso, fazer trilha, porque, como vocês sabem, a gente morou quase um ano dentro de um carro, né, acampando em campings e acampamentos selvagens. É que nem a gente falou no vídeo de hoje, a gente desde pequeno sempre fez essas coisas, tá? Eu também sempre acampei desde pequeno. E todos esses equipamentos de camping, aventura, que você puder imaginar, tu encontra na Adventure Shop. É o primeiro link aqui na descrição, a gente vai deixar. Vai lá, é uma loja super completa, que é apoiadora aqui do canal, é patrocinador do canal. E você pode encontrar muitas coisas. Lembrando que tem um cupom de descontos para descontos. Eu sempre falo errado essa fala. Um cupom de desconto para as compras acima de R$100. É só usar a família XVS. Que aí você consegue lá 5% de desconto. Olha lá, o Antônio pegando a mochilinha dele. Vamos voltar pra trilha? Vamos voltar? Vamos, só que eu tô ansioso pra pegar minha câmera de volta pra tirar foto. I was lost or I was found. Nothing ever in between. Shedding tears or extremely happy. Got no one to stick around. My heart was in pieces. I told myself that was what I needed. The more I fell, drowning in doubt. Needed to see a way. Ó, pra quem gosta de entender, olha ali, ó. E quem entende, esse aqui é um pneu 750-55-26,5 aro. É o tamanho disso daqui, cara. É. Olha só, até aqui onde a gente veio na porteirinha ali, deu 3 km e quanto, Cassiano? E meio. 3,5 km, a gente fez uma média de 2,8 km por hora com o Antônio, galera. A gente tava até falando aqui. Sim, no colinho, né? Normalmente quando você anda, não uma caminhada rápida, uma caminhada normal anda em torno de 6-7 km por hora no reto. A gente fez 2,8 na montanha, acho que a gente tá bem, hein? Ó, quanto tempo de caminhada deu, Cassiano, total? 2 horas e 11. 2 horas e 11 de caminhada, mas a gente saiu que hora? 7:05 da manhã. 7:05, que hora é agora? 10:34. 10:30, deu 3 horas e 20 de total. É. E a gente ficou praticamente uma hora parado. Pra lanchar e ver o visual lá. É, pra curtir. Deu 6,7 quilômetros, galera, o total. Ganho de elevação, 324 metros, é bastante, né? E, ó, 700 calorias queimadas já nessa manhãzinha. Agora nós vamos pôr pra hora do churrasquinho. Já dá pra repor? Já vamos repor. Ô, filhão, como é que foi tua experiência aqui? Conta pro pessoal. O papai sonhou aqui. Que aquela mordida da cadelinha era de um morcego. Ah, é verdade, né? O pai sonhou com isso, né? Mas a mordida é pequenininha, então deve ser de morcego. Não, eu acho que não foi, deve ser só uma machucadinha, era só um sonho do pai. E como é que foi a trilha? O que, que você sentiu? Por que, que você tá sem sua mochila? A mamãe levou. A mamãe, no final, ela acabou perguntando se você queria, você queria que ela levasse, daí ela falou, daí você falou que sim, né? Mas nem precisava, porque eu acho que você aguentava tudo com a sua mochila, né? Mas aí eu dei pra ela. É, e você gostou do lanchinho, da caminhada? Gostei. Tu sabia que tu caminhou uma trilha sozinho, 7 km quase, filho? A gente tava lembrando que quando o Antônio tinha 1 ano e meio, quem lembra aqui, antigo do canal, ele fez uma trilha de 1 km, que foi a trilha da Cachoeira da Neve, aqui em Urubici, aqui próximo, que ele fez com 1 ano e meio totalmente sozinha. Deu 1 km de trilha, né, filha? Sim. Agora ele já tá preparado. Agora ele já tá... Ele tem 4 anos agora e já fez uma caminhada de 7 km, gente, de ida e volta. É bastante tempo, né, filho? Quem sabe um dia a gente escala uma montanha de neve. O que, que você acha? Eu acho que é melhor no trekking. É melhor no trekking? Não, eu acho que eu gosto de ficar junto com meu irmãozinho. Junto com o irmãozinho. Ele só tá pedindo um irmãozinho, gente. Faz meses já. Né, filho? É, sim. Olha só, galera, só pra vocês terem uma noção, tava eu e o Cassiano analisando aqui, ó, essa minha mochila aqui, ela deve estar com de 12 a 14 quilos, eu estimo ela. E um peso desse aqui, já dá pra gente fazer praticamente um trekking aí de uns 4 dias com barraca, tá? Lógico que aqui dentro tem bastante coisa, porque tem
Eu realmente coloquei bastante peso, só pra mim ver como é que tava a minha resistência aí, mas eu fui e voltei de boa, não senti cansaço em nenhum momento, não deu vontade de tirar a mochila. Aqui a gente tem kit de primeiros socorros, essa aqui é aquela mochila que fica dentro do carro. Se vocês quiserem que eu faça um vídeo aí mostrando ela, de repente em um outro vídeo, vocês podem deixar aí nos comentários. Essa aqui é a Defender, é a mochila Defender da Invictus, sei que também é da Invictus, faca da Invictus. Então... E olha só porque como a gente tá no meio dessa história toda, e vocês estão vendo que a gente tá sem máscara, o Cassiano tá sem máscara, mas é que o Cassiano é vizinho aqui nosso, ele já tá aqui vários meses aqui na montanha, ele tá na verdade usando a nossa estrutura aqui como base, porque ele tá fazendo a casa dele, então por isso que a gente tá sem máscara. Então não levem isso como uma regra pra vocês fazerem do trilha, sair caminhando com um monte de gente, não é esse o objetivo desse vídeo, né? É só pra gente relembrar que a gente tá no meio de uma situação muito complicada no mundo inteiro, aqui no Brasil principalmente, na nossa região aqui da Serra Catarinense. A gente tem visto que o número de casos deu uma aumentada, então a gente tem que tomar muito cuidado em relação a isso, beleza? Então, bora assar uma carninha agora, que acho que tá na hora, né? Ali, cabelo. Eu tô tirando uma foto de você, pessoal. Ah, ele levou a câmera dele pra tirar foto de animais, né? Gente, é tão legal, o Antônio foi sozinho, não foi nenhuma vez no colo. E, meu, foi tão gostoso, gente, assim, ó, depois quando chega em casa, assim, ó, aquela sensação, tipo, que a gente tava brincando, o dia tá ganho já, sabe? Incrível, né? Agora é 11 horas ainda. E fazia tempo que a gente não fazia isso, não tirava, sabe, um tempo pra isso. Meu, muito, muito gostoso, ainda mais em família, assim, né? Vale a pena, né? Vale. Olha aqui, aproveitou, né, vida? Tá dando uma lavadinha no cachorro, no rolo. Não, e eu não sei o que eles fizeram, gente, que eles voltaram desde ontem, né? Não, com cheiro de carniça, não sei se eles acharam algum bicho, mas, meu Deus, gente, tava insuportável. Ah, eu quero falar uma coisa, o Raul tava com umas feridinhas aqui atrás, tipo, descascando, como se fosse caspa de cabelo, sabe? E daí a minha irmã falou que ela, quando ela deu no cachorro dela, ela passou óleo de coco com... Meu Deus, não lembro o nome. Óleo essencial de melaleuca. Óleo essencial de melaleuca. Melaleuca eu não tinha aqui, mas óleo de coco eu tenho. Eu já passava na pele e tal, eu resolvi passar no Raul, gente, e sumiu, né, amor? Não tem mais sumiu nada. Tudo, óleo de coco, e olha, gente, quem que tá aqui também. Essa aqui tá por aqui agora. Nós estamos vendo o que nós vamos fazer com ela. Acho que abandonaram. Acho que abandonaram ela na montanha. Passou um remedinho ali. Ela tava com um machucadinho aqui na orelha, olha só. E ela tá bem fedida também, né? Mas tá sem pulga, né? Machucadinho, tá sem pulga. Ó, vem. Ela tá aqui. Se alguém tiver interesse querendo uma cadelinha, ó, tá aqui. Olha só, gente. E ela vai dar grande, olha o tamanho da pata dela, galera. Oi, amor. Deixa eu falar, ó. Quando sai o sol, a aguinha sai quentinha aqui, ó. Por isso que eu aproveitei. A mangueira fica no sol, ó. Fica gostoso. Não precisa esquentar água pra dar banho neles. Olha só. O que tu tá fazendo aqui, guria? Daí o Raul gosta, né, Raul? O que tu tá fazendo? Oi, Elvis, ó. Ah, seu Mas metro. O Elvis tem que segurar, né? Sou fofinho. Nós temos que dar vacina nela, né? Ô, vai lá temos fazer o fogo. Tem que vacinar ela, certo? Ô, Antônio, quer uva? Quê? Quer uva? Aqui, ó. Ó, um filézinho de costela, uma asinha que a Daya ama. E um pãozinho de alho aqui, ó. Tamo chique, imagina a classe média, né? There is always something good to be obtained from breaking loose and leave the things that kept you chained. So when you find the strength to really shed your skin. Gente, chegamos ao final de mais um vídeo aqui na montanha. Agora já é quase 2 horas da tarde, a gente fez um churrasquinho, tomou um refri. Chegamos ao final super felizes, cansados da nossa expedição da manhã. E agora de tarde, vamos ver se a gente vai fazer algum trabalho aqui no sítio, se vamos botar alguma coisa. Tem sempre coisas pra fazer, né, galera? Mas se gostaram desse vídeo, deixem um joinha, que isso é super importante pra gente. Compartilhe esse vídeo, eu queria mandar um beijão pra todos os pais, pra todas as mães, pra todo mundo que está sempre aí conectado com seus filhos. Afinal de contas, é o que a gente gosta de estimular, é essa presença da família, de estar todo mundo junto, de fazer coisas legais em família, que nem o Antônio. Olha que surpreendente, fez 7 quilômetros, a gente...
não sabia se ele ia conseguir ou não, mas a gente tem que acreditar sim nos nossos pequenos, porque afinal de contas a gente estimulando eles, fazendo coisas desse tipo, com certeza eles vão ter umas boas lembranças aí. Eu mesmo mudei totalmente o meu estilo de vida para estar hoje vivendo isso que eu tô vivendo com o Antônio, com a minha família, e a gente poder cada vez mais estar conectado com o que realmente tem valor. E a gente acredita muito nisso, aliando tecnologia, aliando todos os conhecimentos, técnicas, para estar vivendo uma vida um pouco diferente, próximo aí das pessoas que a gente ama, tá bom? Então, se chegou até o final, compartilha esse vídeo. Um beijo para todos os pais, porque hoje é dia dos pais. Pai, beijão, te amo. Até a hora que você puder vir para a montanha. E é isso, valeu? Importante a jornada, coma toda a salada e até o próximo vídeo. Valeu! Ah, e eu esqueci do meu sogrão também, né? Que é um paizão pra gente aqui. Pai da Daia, valeu. E beijo, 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 beijo.